Orlando vai muito além de parques de diversão, e uma prova disso é a incrível fogueira do Tico e Teco no Disney's Fort Wilderness. Um programa gratuito, ao ar livre, perfeito para curtir em família. As crianças se divertem assando marshmallows na fogueira, cantando músicas e, claro, encontrando de pertinho o Tico e Teco, num clima super acolhedor e cheio de magia. É uma oportunidade maravilhosa para viver um pouco da cultura americana e criar memórias longe das filas e multidões. Quer saber mais como chegar, que horas ir e tudo o que precisa levar? Então se inscreva no nosso canal Turistando Mais _oficial, que te mostramos todos os detalhes.